celebram connosco esta Eucaristia, dois grupos, um do Brasil, o grupo João Paulo II, das peregrinações João Paulo, da Diocese de Novo Hamburgo, do qual o seu respectivo bispo preside esta Eucaristia, depois também há um grupo dos salvistas de Coimbra, de diversos países. Dispomos então a celebrar a Eucaristia, a celebrar o encontro com Jesus. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Deus da esperança, que nos cumula de alegria e paz em nossa fé, pela ação do Divino Espírito Santo, esteja convosco. Temos hoje dois casais aqui que estão celebrando bodas de prata, 25 anos de vida matrimonial. Vem aqui a Fátima agradecer a graça de Deus de estarem vivendo esse amor matrimonial, uma vocação que eles escolheram e não se arrependeram, estão felizes dentro da vocação. Hoje a liturgia fala um pouco destas escolhas, desta vocação. Fala a vocação do bispo, da vocação do padre, do diácono, mas sobretudo também a vocação matrimonial, que é uma vocação importante, ser escolhido por Deus para ter uma família, para ter filhos, para gerar vida e, sobretudo, para educar as novas gerações. Queremos pedir perdão a Deus por tantas vezes em que nós não levamos a sério a nossa vocação ou vivemos como se nem precisássemos nos preocupar com vocação. Muitas pessoas só se preocupam com profissão, com trabalho, mas a vocação, aquela que Deus chama, fica de lado. Por isso, confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que orgueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Vinde em auxílio da nossa fraqueza, Senhor de misericórdia, e concedei que, celebrando a memória da Santa Mãe de Deus, que aqui há 100 anos fala ao mundo, sejamos purificados de todos os nossos pecados, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Amém.
Leitura da primeira epístola do apóstolo São Paulo a Timóteo. Caríssimo, é digna de fé esta palavra. Quem aspira a um cargo de governo na Igreja, aspira a uma nobre função. Mas quem exerce esse cargo deve ser irrepreensível, casado uma só vez, sóbrio, ponderado, digno, hospitaleiro, capaz de ensinar, não dado ao vinho nem violento, mas condescendente, pacífico e desinteressado. Deve governar bem a sua casa, mantendo os filhos submissos com toda a dignidade, pois quem não sabe governar a própria casa, como poderá cuidar da Igreja de Deus? Não deve ser um recém-convertido, não aconteça que se encha de orgulho e venha a incorrer na mesma condenação do diabo. Além disso, deve gozar de boa fama entre os de fora para não cair no descrédito e em alguma cilada do diabo. Os diáconos devem igualmente ser dignos, homens de palavra, não propensos ao excesso de bebidas nem a lucros desonestos, e conservem o mistério da fé numa consciência pura. Sejam primeiro postos à prova. Depois, se não houver nada a censurar-lhes, poderão exercer o diaconado. As suas mulheres devem igualmente ser dignas, não maldizentes, mas sóbrias e fiéis em tudo. Não se casem os diáconos mais que uma vez. Governem bem os filhos e a própria casa. Porque aqueles que exercem bem o seu ministério alcançam uma posição honrosa e uma firme confiança fundada sobre a fé em Cristo Jesus. Palavra do Senhor. Andarai pelo caminho da retidão, andarai pelo
esteja sempre a meu lado. Só aquele que segue o caminho perfeito poderá ser meu servo. Andarei pelo caminho da retidão. Andarei pelo caminho da retidão. Apareceu no meio de nós um grande profeta. Deus visitou o seu povo. Senhor esteja convosco. Proclamação do Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo segundo São Lucas. Naquele tempo, dirigia-se Jesus para uma cidade chamada Naim. Iam com ele os seus discípulos e uma grande multidão. Quando chegou à porta da cidade, levavam um defunto a sepultar, filho único de sua mãe, que era viúva. Vinha com ele muita gente da cidade. Ao vê-la, o Senhor compadeceu-se dela e disse-lhe: "Não chores." Jesus aproximou-se e tocou no caixão, e os que o transportavam pararam. Disse Jesus: "Jovem, eu te ordeno, levanta-te." O morto sentou-se e começou a falar, e Jesus entregou a sua mãe. Todos se encheram de temor e davam glória a Deus, dizendo: "Apareceu no meio de nós um grande profeta. Deus visitou o seu povo." E a fama deste acontecimento espalhou-se por toda a Judeia e pelas regiões vizinhas. Palavra da salvação. Os caríssimos sacerdotes, grande maioria que são brasileiros, trabalhando na Europa em missões diferentes, queridos irmãos e irmãs, nós estamos aqui neste lugar sagrado, há 100 anos atrás, para que vieram os pastorinhos com as ovelhinhas para a pastagem. Aqui debaixo desta árvore, sentavam à sombra para rezar. E rezando, encontraram-se com a Mãe de Deus, que veio falar com eles. E ela vinha com o terço na mão, e ela ajudou a rezar o terço. Sem dúvida, as aparições de Fátima espalharam muito o terço no mundo inteiro, em toda parte. No Brasil, a pregação do Rosário veio junto com as aparições de Fátima. A partir de então,
começou-se a falar muito mais do terço. Um outro momento forte para o terço foi na década de 60, quando se fazia a cruzada do terço em família. Toda parte, as famílias rezaram o terço. E eu posso dizer, um momento novo para o terço acontece no século XXI. Começou desta vez no norte brasileiro, no nordeste, onde começou o terço dos homens. Começaram a encher igrejas com o terço dos homens. Isso foi descendo, criou grande magnitude no Rio, e hoje está também no sul do Brasil, na nossa diocese, em Novo Hamburgo, temos já 45 grupos de terço dos homens, que uma noite por semana vão à sua igreja, e lá, grupos grandes de mais de 100 homens rezam o terço. Algumas paróquias até já têm agora o terço das mulheres e outro dia o terço dos homens. Parece que todos aqueles que vêm para o terço dos homens também começam a participar da missa dominical. E eles vão convidando também outros amigos, colegas, vizinhos para o terço, depois para a vivência cristã. É realmente uma obra missionária que nós aprovamos e apoiamos muito. Hoje a liturgia nos fala de vocação. Já começa com aquela vocação da mãe, aquela mãe extraordinária, viúva, acabara de perder o último, único filho. Estava já sendo levado para o cemitério em Naim. Após longo velório, como naquele tempo se fazia, 48 horas ou mais, Jesus se encontra com aquele pequeno cortejo, aquela mãe aflita, dolorosa, tinha perdido tudo, primeiro o marido, agora o filho, agora estava sem nada. Jesus manda parar, pede para abrir aquele caixão, e ele diz: jovem, levanta-te. E ele o devolveu para sua mãe. Que coisa maravilhosa. Ele queria que esta mãe, que o educou para a vida, para a fé, que ela cuidasse, continuasse a cuidar dele. Não era a ressurreição, porque a ressurreição é a transformação do corpo físico num corpo glorioso. Naquela hora ali, era a reanimação do corpo. Ele voltou a viver. Viveu mais alguns anos, não se sabe quantos, mas depois morreu de novo. Como também Lázaro voltou da sepultura, viveu mais alguns anos, muitos anos, depois morreu de novo. Jesus, o Filho de Deus, só ele conseguiu fazer isso, trazer alguém de volta para a vida. Ele nos deixou uma igreja com esta mensagem de vida e de ressurreição. Na carta de Paulo, ele fala explicitamente da vocação. Ele diz, Paulo, que em toda parte fundava comunidades, deixava lá os anciãos, os presbíteros, a cuidar da comunidade, a continuar a vida cristã, animando aquele povo. Escreve a Timóteo e diz: todos aqueles que aspiram a algum cargo na igreja, querem tornar-se alguém na igreja, participar, que sejam homens honestos, íntegros, marido de uma só esposa, fiéis à família, justos, honestos, sejam assim. E quem consegue administrar bem a sua casa, saberá também administrar a igreja. Mesmo para os diáconos, sejam homens honestos, justos, tementes a Deus, homens de fé. Nós precisamos, século XXI, homens e mulheres de fé, que celebram o seu matrimônio, fazem o casamento por vocação, vivem o matrimônio,
renovam cada dia seu matrimônio, e quando chega aos 25 anos e aos 50 anos, volto à igreja para ali diante do altar agradecer, renovar, buscar mais força e entusiasmo para continuar vivendo a sua fé. No momento em que nós hoje vamos aqui celebrar as bodas de prata de dois casais, gostaria que todos os casais presentes também renovassem o seu matrimônio. Podem fazer a mesma coisa, pegar suas alianças, colocar na mão, nós vamos abençoar de novo. Depois um dá de novo a sua aliança para o outro, como que renovando, porque nós precisamos sempre de novo renovar um vínculo tão sério e tão importante. Esta é a vossa resposta vocacional, um chamado de Deus que os chamou para viver a vida matrimonial. Assim de pé, vamos então acompanhar de perto o momento em que nós renovamos o matrimônio destes dois casais, e todos os casais presentes podem fazer o mesmo lá no seu lugar. Inicialmente, peguem as alianças na mão. Vamos então dar a bênção às alianças. Fortalecei e santificai, Senhor, o amor dos vossos servos, para que, entregando um ao outro estas alianças, em sinal de fidelidade, renovem assim a graça sacramental e progridam sempre mais na vivência desta graça. O Senhor vos guarde todos os dias de vossa vida, seja vosso conforto na tristeza, auxílio na prosperidade, e encha a vossa casa com a abundância de suas bênçãos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Uma oferta do santuário para esses dois casais que vieram fazer aqui oficialmente as suas bodas. Vou entregar e elas então passam a aliança um para o outro. Irmãos e irmãs, o Pai do Céu ama a vida e salva. Jesus é a própria vida, é a fonte da vida. Como se vê no prodígio da ressurreição do filho da viúva de Naim, dirijamos ao Pai Celeste a nossa oração dizendo: visitai, Senhor, o vosso povo. Visitai, Senhor, o vosso povo. Por todas as igrejas particulares e seus pastores, para que nas cidades, vilas e aldeias de cada país façam ressurgir, pela força da fé, quem anda morto, oremos, irmãos. Visitai, Senhor, o vosso povo. Pelas viúvas que perderam uma filha ou um filho único, para que a tristeza e a solidão em que vivem encontrem alívio na fé em Deus e na ajuda dos irmãos, oremos, irmãos. Visitai, Senhor, o vosso povo. Pelos que dirigem a igreja, para que sejam irrepreensíveis. Pelos presbíteros, para que sirvam os fiéis com dedicação
e pelos diáconos, para que conservem a fé numa consciência pura, oremos, irmãos. E dai, Senhor, o vosso povo. Pelos que perderam a confiança que o povo neles depositou e pelos que se envergonham do que aconteceu na Igreja, para que se sintam mais próximos de Jesus na sua paixão, oremos, irmãos. Visitai-vos, Senhor, o vosso povo. Por esta Assembleia Litúrgica da Comunidade, para que a Eucaristia, por ela celebrada diariamente, seja louvor ao Pai, que em Cristo visita o seu povo, oremos, irmãos. Visitai-vos, Senhor, o vosso povo. Oremos. Senhor nosso Deus, ressurreição e vida do mundo, fazei que as multidões reconheçam em vosso Filho o grande profeta que enviaste do céu à terra, ele que vive e reina pelos séculos dos séculos. Amém. Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito e agradável a Deus Pai Todo-Poderoso. Ao venerarmos a memória da Mãe do vosso Filho, nós vos pedimos, Senhor, fazei que a oblação destes mistérios nos transforme em oferenda eterna para louvor da vossa glória. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus eterno e onipotente, é verdadeiramente nosso dever e nossa salvação celebrar o vosso poder admirável na perfeição dos santos, exaltar a vossa bondade, hoje em que nós celebramos esta memória da Virgem Santa Maria, inspirando-nos no seu cântico de louvor. Vós fizestes maravilhas a favor de todos os povos, e manifestastes de geração em geração a vossa misericórdia, quando olhastes para a humildade da vossa serva e por ela nos destes o Salvador do mundo, Jesus Cristo, nosso Senhor. Por ele, com a multidão dos anjos que adoram a vossa majestade e se alegram eternamente na vossa presença, proclamamos a vossa glória cantando a uma só voz.
vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e no sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão, dando graças, partiu-o e deu-o a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu-o a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Irmãos, este aqui é o Cristo vivo, mistério de nossa fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte, a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação. E vos damos graças, porque nos admitistes a vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos unidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja, dispersa por toda a terra, e tornai-a perfeita na caridade em comunhão com o Papa Francisco, nosso Bispo Antônio, Dom Zeno aqui presente, e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição, e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo, admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade para cantarmos os vossos louvor. Por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Cada vez que nós rezamos o Pai Nosso, estamos dando uma resposta vocacional. Nós nos colocamos de novo como filhos que louvam e que pedem ao Pai. Façamos isso com toda a consciência. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo,
nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade, vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre, sempre convosco. Essa união do corpo e do sangue das suas Cristo que vamos receber nos sirva para a vida eterna. Cordeiro de Deus, que traz os pecados do mundo, tem piedade de nós. Cordeiro de Deus, que traz os pecados do mundo, tem piedade de nós. Senhor Jesus Cristo, vosso corpo e vosso sangue, que nós agora vamos receber, não se tornem causa de juízo e de condenação, mas vossa bondade seja um sustento, um remédio para as nossas vidas. Meus irmãos, felizes nós todos que cremos neste Cristo vivo, nosso alimento, Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, não sou digno que entreis a minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Ele cumprir, viver noite eterna.
Senhor, que nos fizestes participar no sacramento da redenção eterna, concedei que ao celebrarmos hoje a memória da Mãe e do vosso Filho, nos alegremos com a plenitude da vossa graça e sintamos crescer continuamente em nós os frutos da salvação. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Fazemos mais uma vez a oração jubilar de consagração diante da Mãe aqui na Capelinha das Aparições. Salve, Mãe do Senhor, Virgem Maria, Rainha do Rosário de Fátima, bendita entre todas as mulheres, és a imagem da Igreja vestida de luz pascal, és a honra do nosso povo, és o triunfo sobre a marca do mal, profecia do amor misericordioso do Pai, mestra do anúncio da boa nova do Filho, sinal do fogo ardente do Espírito Santo, ensina-nos este vale de alegrias e dores, as verdades eternas que o Pai revela aos pequeninos. Mostra-nos a força do Teu manto protetor, do Teu imaculado coração, seu refúgio dos pecadores, o caminho que conduz até Deus. Na fé e na esperança e no amor, a Ti me entrego, unido aos meus irmãos, por Ti, ó Deus, me consagro, ó Virgem do Rosário de Fátima. Enfim, envolvidos na cruz, darei glória ao Senhor pelos séculos dos séculos. Amém. Vamos dar a bênção, então, aos objetos, todas as pessoas que trouxeram algum objeto que foi comprado, que foi adquirido nos comércios, possa agora transformar-se em objeto de devoção. A partir da bênção, sai do comércio, não pode mais ser vendido. Ele faz agora parte do nosso mundo religioso. Por isso nós rezamos, a nossa proteção está no nome do Senhor. O Senhor esteja convosco. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis, por intercessão bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto. Assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e de piedade, se vão transformando eles também à imagem do vosso Filho e possam sempre carregá-los como sinal da presença de Deus, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco e abençoe-vos, ó Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Vocês sabem que aqui hoje o Evangelho, a leitura falava que é preciso rezar pelos bispos, sacerdotes, pelos diáconos. Não esqueçam aqui de rezar ao menos uma Ave Maria pelo vosso bispo, pelo vosso pároco e por pessoas que vocês conhecem, que ocupam posições e cargos dentro da Igreja. Depois disso, vamos em paz
E o Senhor Jesus vos acompanhe. Graças.